não é o que a gente tem, é o que a gente é, é o que a gente consegue ser. Eu quero, antes de da gente começar a cantar essa aqui, eu quero deixar, dar um testemunho. Uma vez alguém disse assim: poxa, você não pode cantar a música de qualquer jeito. Você sabe que faz sentido. Quando a gente tem uma relação especial com uma música, ela nunca é cantada de qualquer jeito. Quando eu gravei, quando eu compus ainda no meu quarto, depois gravei Minha Essência, e Minha Essência virou a música da vida de muita gente, eu nunca quis que Minha Essência fosse minha, apesar do nome. Minha essência é a nossa essência. E existem músicas que se levantam numa geração e, de alguma forma, por algum motivo, e ao meu ver, por vontade de Deus é o principal motivo, elas vêm para ajudar muita gente. Essa música eu nunca cantei de qualquer jeito, apesar de ser nova. Inclusive, um dia eu cantei essa canção para entregar o corpo da minha tia. Minha tia, que eu tanto amava, se foi. E eu cantei essa canção olhando pro corpo dela. Ou seja, nunca foi de qualquer jeito. Foi com muito, muito amor. Foi com o coração. E se essa música de alguma forma já tocou a sua vida, apesar de ser nova, peço que você abra o seu coração e cante agora também. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti colocarei minha esperança. Somente em ti construirei a minha casa. Somente em ti colocarei minha esperança. Só em ti minha alma achou descanso. Só em ti eu pude respirar. Pois só em ti minha alma achou descanso. Só em ti eu pude respirar. E o meu coração? E o meu coração deseja te encontrar. Como a terra seca anseia pela chuva, vem me saciar. Pois eu descobri que aqui é o meu lugar. E o meu coração vem, e o meu corpo deseja te encontrar. Como a terra seca anseia pela chuva, vem me saciar. Pois eu descobri que aqui é o meu lugar. E o meu coração deseja te encontrar. Como a terra seca anseia pela chuva, vem me saciar. Pois eu descobri que aqui é o meu.